Olá. Aqui. Boa noite. Aqui é a situação que ela tá. Boa noite, gente. Boa noite. Boa noite. Dona Francisca, a senhora tá lembrando da gente? Oi. Trouxe aqui um pessoal, uns anjos bons aí, que veio ajudar com uma ajuda em dinheiro. E eles vieram contribuir, assistiram, olharam na internet. Ela não tá bem. Cadê a irmã dela? Outra? A remédio dela? A Camila, chama a irmã. Tá bom, mas eu acho que tá aqui fora ela, né? Não fala nem como é canta, né? Mas ela é sempre assim. Ela não tá passando mal, não? Mesmo tá de raiva. Ela não tá. Não, ela não é todo dia assim. Não tá se alimentando, né? Tá não. Ela não tá se alimentando mais direito. O que tá faltando mesmo mais assim pra ela aqui? Medicamento? Que... Ela conseguiu fazer os exames que estavam marcados? Não. Não, né? Não deu certo marcar o exame ainda. Lá é o valor aqui. O valor é de 1.500. 1.500. Sim, mas para ficar internado tem que ser mais. Tem que ser mais. Tem que ser mais. O doutor passou uns exames para ela fazer também, né? Outro tipo de exame. 3 tipos de exame, né? Para ela fazer. O nome da senhora é a? Leonice Rosa de Souza. Leonice Rosa de Souza. Uhum. A senhora é vizinha aqui dela. Sou vizinha dela. E o sofrimento da dona Francisca é esse aqui tem muito tempo já, é, né? É muito tempo já. Tá com mais de 2 meses. É de partir o coração, né? É de partir o coração. Certeza. É triste a situação dela. Essa é a irmã dela, né? Essa aqui é a filha dela. Essa aqui é a irmã dela, né? A é dona... A irmã dela. Dona Ângela. Dona Ângela, o sofrimento continua, né? E o meu também. Que é ruim, né? De ver, né? Não, não, a gente sabe. Eu tô achando que ela não tem nem condição de pai pegar até fazer esse exame. Toda doída e agora começou a atacar a AVC nela também. Ela. Então, o pessoal aqui do Clube da Grávia, que se sensibilizaram lá com o grupo, mais de 60 atletas aí que praticam futebol, eles sentiram no coração de trazer uma ajuda para vocês aí. Coletaram uma doação. Não é para melhorar. Não é para melhorar, é para amenizar. Né? E aí eles me chamaram aqui. Vamos lá na casa da dona Francisca. Estou aqui para a gente fazer essa entrega. Você que é responsável. Responsável. A alimentação está precisando. Tá. R$390. Eu não estou quase se alimentando. Não é muito, não. Não tem gente que queria trazer, não. Deixa para lá, não consegue comer direito. Não, tranquilo. Deus abençoe vocês. Começou de novo. Eu quero até uma cadeira da barra. Uma cadeira, né? Ela conseguiu, né? Tem que se conformar. Então o próximo passo com... Chegou alguma doação lá na conta? Chegou. Eu arrecadei R$992. O pessoal doou, né? Doou. Uhum. Graças a Deus. Graças a Deus. A senhora quer fazer algum agradecimento? As pessoas que... Eu agradeço a população todinha da Sailândia, os que ajudaram e os que não ajudaram também, né? Eu agradeço todo mundo que ajudou. Os que não ajudou é porque não tiveram condição, né? Mas os que tiveram ajudaram, né? Com um pouquinho. Graças a Deus, todo mundo, né? Muito. Vai dar para pelo menos encaminhar alguma coisa, né? É. Tá certo. Muito bem. Dona Ângela, realmente não é fácil, né? É, não. Porque também quero agradecer a todos que me ajudaram e ajudaram minha irmã. Deus, e agradecer a vocês também. Não, tranquilo. Eu acompanho todos vocês. Agradeço só a Deus. Eu tô me achando hoje. Muito obrigado, gente. Já saí grande, que é ajudar nós. Muito obrigado de coração. E ontem à noite eles não dormiram com ela, né? Atacou muita AVC, dor, né? Atacou a AVC nela, ela ficou toda se entripiando. Ela já que falou. Atacou 3 vezes hoje, três, foi, né? Pois é. Aí a situação dessa dela é essa aí. Porque se for levar para o hospital aqui, não tem... Não tem como. Não tem como. Porque já foi detectado que é, já, que é câncer. Que é câncer. Dela foi... Estômago. Cheio de pele. No fígado, né? É.
Então, é assim, tá na mão de Deus, né? Tá na mão de Deus, só Deus mesmo na casa. Ah, entreguei, entrego toda hora. Se não toma conta de minha irmã, que eu não posso fazer nada. Só acompanhando essa dor, né? Acompanhando essa mágoa, essa dor. Mágoa assim, daí não poder mais conversar. Eu sei, eu entendo a linguagem da senhora. Entendo. Só escutando gemido. Que ela não fala mais também, né? Ela diz que tem uma coisa apertando ela por dentro, sabe? Aí ela não consegue mais nem se alimentar. Mamãe estava dizendo, na hora que estava atacando, ô Senhor, tira essa porta de cima de mim, abre essa porta, deixa eu passar. Ela falava tudo isso. Doutor Borges, você que faz parte lá dessa campanha, que encabeçou juntamente com os colegas lá, esse é o papel do ser humano, é ajudar certeza, o próximo, né? Com certeza. A gente fez o que pôde, né? A gente, nosso grupo, o grupo da Gávea, entendeu? Eu, tesoureiro aqui, o Gilmar. Sócio ali, o Marder. Ex-presidente, né? O Marder está aqui também, veio do trabalho e veio aqui, né, Marder? Com certeza. A gente, assim, compartilhar um pouco dessa dor, né? Quando você pode ajudar alguém que precisa, isso é muito importante. E o nosso grupo já vem fazendo isso há algum tempo. Né, não para se aparecer, mas não assim, para se aparecer. Não. Quando nós chamamos você para vir aqui com nós, é para as pessoas que ajudaram ver que é realmente a seriedade que o grupo tem. Né? É assim, e a gente vê a dor dessa família e a gente assim, sente também a dor, como se fosse a gente. Mas o mais importante é que esse grupo nosso, Gávea, sempre vai continuar assim, ajudar quem precisa. Certo. Parabéns a vocês aí pela ação. Certeza, tamo aí.